Warte. Eu tenho que apertar uma vez, soltar. Não é tranquilo. Mais preocupado com gasolina do que com água. Mas se ela começou a morrer, eu tinha deixado ela normal, daí eu vou estar na reserva. Tá bom. A gente agora está começando a voltar. Né?
A única coisa lá embaixo que eles estão falando de cemitério é um lugar filha da puta, daí a gente vai desviar pra frente. Tá bom. Como que pode, né? Entrou aqui já, cara. 42 pontos. E eu só enxergo numa vista ainda. Aí o rapazinho que furou a boca lá. Tá tirando o começo lá.